Entrou, garoto. Olá, olá, que maravilha, olha que coisa, bom dia, querida, como é que tá, meu amor, certo? Olha, coisa boa. Opa, alô, que é esse dia? Coisa bem boa, olha, amiga. Ainda bem que nós colocamos um tapete vermelho. Ai, que dá bom que ele dá arranha um pouco de alemão ainda da minha infância. Coisa bem boa. Ô, gente bonita. Olha, vocês gostaram do nosso tapete vermelho, né? Olha o Chanel dela, gente. Isso aqui é um Chanel genuíno. Amor, isso aqui não encontra no Brasil, só em Gramado. Que beleza, Europa brasileira. Ô, gente bonita, a nossa casa é a casa de vocês. Você, o Joaquim. Não, onde é que ele sai? Ali. Meu Deus, que susto, gente. Eu não tava a esperar tanta gente, gente. Por isso que eu vim ali de trás, né? É, hello, medicina. É, digo, olá, ohana. Será que a gente tem que aplaudir pra toda essa gente? Mas é claro, o forno é grande, não é? Gorias, foco no trabalho, não podemos perder tempo, mas que coisa. Ô, gente bonita, vamos virar pro outro lado, nós queríamos mostrar a nossa oficina. Ah. Ô, Xixi, eu vou só dar uma palavrinha antes. Por favor. Pessoal, é a primeira vez de vocês aqui no nosso hotel. A primeira. Ai, que coisa boa, então sintam-se em casa. Ai, que coisa boa, então sintam-se em casa. Oh, tá me repetindo, Joaquim. Mas que coisa, apareceu um papagaio. Eu posso saudar as pessoas também. A nossa casa está estruturada à base das tradições das nossas terras. Que saudade do trem. Oh, é que a terra natal é uma coisa que está no coração, que eu vou sofrer, porque eu estou longe de Portugal, sabe? Tá, acho que se deita, olha, se dá corda, ele vai até amanhã. Olha, tudo, as comidinhas, o artesanato, a cultura, a tradição, a tradição, entra claro, cara, cada coisa que vai declarar lá em cima, lá, mas fica com a hora de interrompendo, olha aí, Mas é uma mulher nervosa. Mas
pimentura. Alguém sabe costurar? Olha aqui, amiga, emagreci 3 quilos só nessa temporada. Olha lá, olha. Sou o fiapo do Aipim. Que beleza. Que é os que tudo, os que tudo pra ver se ele engorda um pouquinho. Isso, esse é o que eu sou. Ai, não tem. O prédio, a alegoria da frente. As cuca, pra as visitas, cara. A Jana sentou em cima. Nem as bolachinhas dentro da alegoria. Olha, olha. Olha a casinha toda mais dentro, é linda. Esse é de isopor, não brincadeira. Porra, mas eu tô sentindo um cheiro de queimado que eu tô ficando desconfortável. Ai, são os meus panetones, gente. Ai, é lá. Pensa aqui na minha fornalha. Ô, Maria, por que você tá fazendo? Vai pro fornalha, meus panetones. Pelo amor de Deus, Joaquim, é uma coisa. É uma pá, mirada, é uma cor, média, uma figura. Eu ainda lembro de tudo, coisa bem boa. Ô, gente bonita, chega mais perto aqui. O que? A gente tá cuspindo? Não, é? Olha, de vez em quando são uns perdigotos. Quando ainda grita, ué, uns perdigotos. Ô, gente bonita, mas de onde vocês vêm? Vocês falam biscoito ou falam bolacha? Calma, pelo amor de Deus, não precisa todo mundo gritar ao mesmo tempo. Vamos com calma, né, seu Ed? Seu Ed, agora já tô íntimo, né? Vamos fazer o seguinte: quem que fala biscoito levanta a mão e grita, ei! Agora quem fala bolacha levanta a mão e grita ô! Aí tudo junto fica assim, ó. Biscoito! Ei! Bolacha! Ô! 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 Alguém fala cookie? Ah, tô brincando, isso é brincadeira. Pessoal, eu preparo uma massa e essas gurias que decoram os biscoitos e as bolachas mostram gurias pra eles. Não são umas artistas, elas. Eu acho coisa mais bonita. Mas o que é que estamos falando? Falando de biscoito, trabalhando de gurias. Não, palmas. Isso! Vamos, vamos, vamos. Funcionar. E como é que não vai me funcionar esse solalito? E tu me acredita,
foram construídos com a mais pura magia do Natal. Olha que maravilha essa invenção. Essa invenção, essa invenção. Eu disse vai, soldadinho, vai, vai, soldadinho. Pronto? Vamos lá. Soldadinhos, queridos e queridas, lá em cima do outro lado. Aqui preparamos deliciosas colosinas que adoçam nossos corações com uma alegria. Cantinhos deliciosos, os bem maravilhados. Que delícia, o panetone, o one, one, one. E não termina jamais. É tudo feito pra você. Pra vocês, minha gente. E bate palma, que é festa. Ai, um ateliê. E quem quiser dançar com a gente. Opa, é mais longo o ateliê. Beleza. Alegria demais. Preparamos o Natal. Obrigado, meus amigos. Desculpa, meus amores. Olha as flores. Olha as flores. Que coisa bem boa. Obrigado, Kitsuan. Que maravilha. E vocês viram que até os soldadinhos dançaram só pra vocês? Nunca fizeram isso. Kitsuan, que visita maravilhosa. Aposto que agora vocês já estão entendendo como que funciona aqui no Reino do Natal. Mas é claro, somos gerações e gerações de muita cultura. Mas vocês me acreditam, meus amigos, que tem uma outra coisa que encanta as visitas da gente. O que é? É a exuberância da nossa natureza. Eu não acredito que tu vais mesmo falar dela. Não. Aham. Não. Aham. Tu tá dizendo que esse povo simpático vai conhecer a Floresta do Reino do Natal. É um lugar tão bonito e único. E a floresta é o caminho que leva direto pra casa do Papai Noel. Ah, que maravilha! Então podem seguir, amigos e amigas, que a floresta os espera. Grazie pela visita e que vocês tenham um feliz ano novo. Tchau, pessoal. Muitas bênçãos, com muita paz, alegria e saúde. Arrivederci. Até logo. Muito obrigada. Ah, claro, meu amor. Querida ela. A declara é cússia, que é um...